Tudo bem com vocês? Aqui é o Washington trazendo mais um vídeo para o canal. Canal da loja Móveis Usados Campo Novo. Pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês, eu não vou enrolar, vai ser um vídeo rapidinho. Eu quero mostrar para vocês estas banquetas. São banquetas de madeira, madeira maciça. São banquetas bem reforçadas. Não sei que madeira que é, mas é uma madeira bem reforçada, porque as banquetas são bem pesadas. Deixa eu mostrar os detalhes. Ó, pessoal, parafusada. Que tem gente que faz as banquetas e usa prego. Com o tempo o prego começa a soltar. Essas são parafusadas. Todas elas são parafusadas. São envernizadas com verniz um pouco mais escuro. Por isso que ela tem essa cor avermelhada. Deixa eu mostrar os pés dela para vocês verem os detalhes. Essas banquetas têm aproximadamente 1 metro de altura. Deixa eu virar uma aqui, pessoal, para vocês verem como que é por baixo. Olha, eu não sei se vai dar para mim mostrar para vocês, né? Além de parafusada, ela é colada. Ela é bem reforçada. As pernas dela não são bambas. Não são aquelas banquetas que fica chacoalhando para lá e para cá. Elas são bem reforçadas mesmo, pessoal. E nós só temos essas 3 banquetas. Então, quem gostou das banquetas, corre aqui na loja Móveis Usados Campo Novo, na rua Goiânia, número 136, em Campo Novo do Parecis, no Mato Grosso. Nós só temos essas 3 banquetas. Não vou falar o valor aqui no vídeo, vou deixar na descrição depois. Mas quem se interessou, pessoal, é só que passar aqui na loja Móveis Usados Campo Novo. E quem está vendo o vídeo agora e ainda não é inscrito, se inscreva no canal para ajudar a gente, porque sempre vou estar postando vídeos novos. E quem já é inscrito, dá um joinha se gostou do vídeo, se não gostou, dá um joinha também para ajudar a gente. E eu não vou enrolar, porque a bateria do meu celular, eu estou gravando com o celular, está acabando. Então ela pode desligar a qualquer momento. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, mais um vídeo, e fiquem todos com Deus e até o próximo. Valeu, pessoal, tchau!